E aventureiros, chegamos aqui na Serra do Rio do Rastro. Olha que maravilha, gente. Eu tô numa emoção que não me aguento. Menina, obrigado, hein, menina, por me trazer aqui. Ó, a felicidade dela também. Só tá de olho pro morro, querendo subir logo. E agora, pessoal, já é 5:30 da tarde. Eu ia dormir aqui embaixo, mas vou subir, porque ainda é cedo. Então vamos subir essa maravilha. E amanhã vamos aproveitar em Bom Jardim e à tarde chegar em Urubici. Bora então pra aventura? Bora lá. Eita emoção. Não vi a hora de chegar aqui. Faz tempo que eu queria vir conhecer, hein? Ó, que maravilha. Então bora pra aventura. E aqui, aventureiros, fica o mirante da serra. É o mirante de baixo. Aqui começa a subir. Aqui começa a subir ela. Serra do Rio do Rastro. Então vamos lá, né? Vamos subir essa maravilha. Eita, que emoção, tá demais, hein? Que sonho realizado. Olha isso, pessoal. É muito lindo, muito linda mesmo. E ó, galera, tem uma tijolesa aí, ó. Um balanço lá pro infinito, mas tá fechado hoje. Não sei por que, feriado. Olha o tanto de aventureiros aí. Linda, né? Linda visão. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say. E aventureiro, quanto mais nós subimos, mais gelado vai ficando, né, menina? Mas olha essa visão. Cara, paga tudo o cansaço, paga tudo, tudo, tudo. Ô, emoção de estar aqui. Olha, tem uma cruz lá. Será que dá pra ir lá? Não inventa, paranaense, não inventa. Olha. Maravilha. É isso. I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. E viemos lá debaixo, aventureiros. Tá frio, hein? E agora, ó, vamos subir aí o paredão. A estrada passa lá, ó. Vamos lá. Tô tremendo, pessoal. Tá balançando assim porque está gelado aqui. Está muito gelado. Olha lá onde o caminhão tá passando lá. E aqui, pessoal, é um monumento a homenagem aos tropeiros. Olha que
bacana, esculpido na pedra. Aqui não dá pra ver direito, né? Tá meio que escurecendo, mas olha, cavalos, tropeiros, ó, montados nos cavalos. Bem bacana, show de bola. Lá, tá. Estamos quase no fim, eu acho, hein? Ó, quase no fim. E aí seguimos. Ei, menina, quem disse que você não ia aguentar, hein? Só na de boinha, segundinha, tranquilinha. Verde econômico aceso. Né, menina? Só na boa, só na manhinha. Aventureiros, acredito eu que esse aqui seja o último mirante que tem aqui no meio da serra. Olha, quantos aventureiros passaram por aqui, hein? Ó, porque ali já, ó, parece que ali já acabou o morro, entendeu? Olha, vamos aqui. Menino, vou ter que vir aqui amanhã, durante o dia, pra filmar, hein? Que eu vou vir mostrar pra vocês, olha. É show de bola essa serra, pessoal. Muito linda mesmo. Bah, aventureiro, cheguei aqui. Acabou, foi a memória do celular, aí tive que abaixar o pro computador. E agora estamos aqui, já é 10 horas da noite, já fiz a minha comidinha, ó. Estamos é puta madre, temos luz, uma bancadinha. Fizemos aqui um arrozinho com linguiça calabresa. Tem o meu companheiro aqui, né? Já já vamos almoçar, jantar, né? E é isso aí. E aqui é a visão aí para a cidade de Lauro Miller. Estamos bem no topo da serra, pessoal. Pensa num vento frio. E tinha dois rapazes aqui conversando comigo, falou que tá marcando chuva, tá vindo chuva aí. E agora eu vou papar aqui, encher o bucho. Ó, que delícia, hein? E depois ir lá para a barraca, porque está muito frio. Vamos jantar o paranaense? E aventureiros, pensa um vento lá fora, hein? Tá ouvindo o barulho? Deve estar uns 20, 25 km por hora. E pensa um gelo, tá 12 graus. Essa é a noite mais fria que estamos pegando. Mas, tomara que seja a única, né? Mas a previsão é aqui em cima sempre ser frio. Mas tá um vento frio lá fora, hein? E pessoal, tô com os olhos já fechando, com o olho fechando, tô morrendo de sono. Noite passada não dormi muito bem, fui dormir tarde, porque eu fiquei lá conversando com nossos amigos caminhoneiros. Falando em amigo, hoje eu fiz mais 3 amizades. Uma delas tá aqui do lado acampando, é um rapaz lá de Porto Alegre. E veio aqui, ele já conhece a serra, já veio outras vezes, mas aproveitou aí o feriado e veio aqui dar um rolê de moto. Tá acampando aqui do lado, amanhã eu mostro ele pra vocês. Ele tem uma XR300, pensa uma moto linda, hein? E é isso aí, pessoal, eu vou dormir agora porque o meu olho já está até fechando, ó. Ai, de sono, porque noite passada não dormi muito bem, fiquei lá conversando com nossos amigos caminhoneiros, que valeu super a pena. E é isso aí. E agora eu vou dormir. Eu desejo a todos vocês uma boa noite. Que a gente também tenta marcando uma previsão de chuva para madrugada. Tomara que essa previsão seja errada. E amanhã amanheça um dia lindo pra gente ver a serra. Beleza? Então não saia do vídeo, porque o vídeo não acabou. Só o paranaense que vai descansar para repor as energias. E vocês também, tenham uma boa noite. Bom descanso. Fui. Bom dia, aventureiros. Pensa numa noite fria. E aí, bom dia. Foi lindo nascer do sol? Ah, sim. E aí estamos na Serra do Rio do Rastro. Olha que maravilha. Um pouquinho aqui. Depois eu vou por aqui para mostrar para vocês. Perfeito, né? Então.
onde ficamos, o mirante, os motorhomes. E lá está a estrada. Linda. Mas pensa no momento de cortar, pessoal. Tá de cortar aqui. Agora eu vou ali para mostrar para vocês onde eu montei a minha casinha. Aqui está o nosso amigo de Porto Alegre. E aqui está a menina e nossa casinha. Lugarzinho show de bola. Ainda bem que tinha esses arbustos aí para esconder a gente do vento. Porque o vento foi violento, hein? É, menina. Aqui é bem legal, pessoal. Tem... E a serra, ó, ela tem 284 curvas e 1.421 metros de altitude. Legal, né? Vamos ver se a gente acha um pouquinho da história quando ela foi construída. Não dá pra ler muito. Tá apagada a escrita. Mas bem show de bola o lugar, né? E aí é um banheiro, pessoal. Fica aberto a noite toda. E agora é arrumar as coisas ali e fazer alguma coisa para esquentar o corpo, um chazinho, tirar umas fotos, depois filmar mais um pouco para vocês. Deixar o celular carregando um pouco porque tá 13%. Mas show de bola, né? Muito linda essa visão. Dá uma olhada na nossa cozinha de hoje. Olha essa visão. A janela de Paranaense hoje está bela. Muito linda, hein? Estamos aqui fervendo nossa aguinha para o nosso chazinho de chocolate. Toddy. É, patrocina nós, hein? Manda uns toddy aí pra nós fazer na viagem. Aqui me dá minha bolachinha. E agora é só esperar ferver aí e tomar um chá e desbravar essa natureza. Muito lindo, hein? Muito lindo mesmo. Já estava esquecendo de comentar com vocês. Olha os adesivos que eu ganhei aí do nosso amigo lá de Porto Alegre. Na saída aí ele me deixou esses adesivos. E logo, logo vamos colar aí lá na menina. Então, aventureiros, aqui fica a parada, né? O Mirante Parque, Serra Parque. Olha o tanto de motoqueira que tem aí. E bem show de bola. Quem estiver aqui na região e precisar de um lugarzinho para acampar, pode estar acampando aí, ó. Opa, bom dia, bom? Vamos aqui dar uma olhadinha na serra. E descer até ali o primeiro mirante. Aí depois a gente acaba de chegar ali na cidade de Bom Jardim. Já conhecemos alguns lugares ali. Tem uns cânions, umas cachoeiras. Vamos então aí estar explorando a região de Bom Jardim da Serra. Aí está. Maravilha, hein? Muito lindo. E aqui, pessoal, fica o mirante que dá pra observar as curvas. Fica aí, menino. Vai cair, não. Vamos lá. E aqui as curvas. Pensa. Bom dia. E olha os coatis. Uma família de coati. É muito linda essa serra, hein? Muito linda mesmo. E aí está as famosas curvas da Serra da Rio do Rastro. Já ia falar Serra da Graciosa. Olha, show de bola, hein? Muito lindo. Aí tem os motoqueiros lá, pessoal de bicicleta aí, subindo a serra. Show de bola, né?
Aventureiros, bora para mais uma aventura, para mais um dia de aventura, se eu não me engano, que eu estou meio perdido, hein? Esse é o 19º dia de expedição. Estamos aqui em Bom Jardim da Serra, estamos indo conhecer o Cânido da Ronda. E depois vamos passar no Cânido Funil, vamos conhecer aqui um pouquinho hoje de Bom Jardim e amanhã vamos para Urubici. Amanhã chegamos em Urubici. Vamos aproveitar aqui. Tem uma seguidora do Instagram que está mandando bastante coisa para a gente conhecer. Então bora lá aproveitar o dia. E eu te convido a vir comigo nessa aventura. Bora conhecer os cânions aqui da região. E aqui, aventureiros, é o Cânion da Ronda. Vamos ali naquele mirante lá, que de lá deve ter uma visão bem legal dele todo. Bah, é bonito, hein? Olha, aventureiros. Oi? Que visão mágica. Tchau. Uma maravilha da natureza, hein? E aí está mais um pouquinho desse cânion lindo. Cânion do Ronda. Agora vamos pegar a estrada e vamos lá no cânion, acho que é cânion do Funil, vou aqui ver certinho o nome, mas bora pra lá, muito lindo o lugar, compensa vir conhecer, pessoal, muito lindo mesmo. Bom, aventureiros, então essa aí foi a nossa aventura aqui pela Serra do Rio do Rastro, plaquinha lá, início da serra. E é isso aí, vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Agora vamos conhecer aqui a região de Serra do Jardim. Bom Jardim da Serra. Nossa, eu inverti tudo. Bom Jardim da Serra. E vamos lá conhecer então, porque é maravilhoso. Tem uns cânions aqui e não vamos deixar de conhecer. E vou levar você também junto comigo através dos vídeos para conhecer, beleza? E agora, aventureiros, vamos começar. E lá no Cânion do Funil, é aqui que é a entrada, ó. E tem passeio de helicóptero na Serra do Rio do Rastro e passeio de quadriciclo ao Cânion do Funil. De helicóptero eu não perguntei, pessoal, mas de quadriciclo fica R$300, beleza? E aí a visitação para você ir com o seu próprio carro é 50 e para você ir a pé é 40 e para acampar é 80, mas não vamos acampar. Tá, vamos só lá conhecer para ver o que a gente vai fazer mais tarde. E aí vem chegando. E nada como fazer uma boquinha, uma visão dessa, né? Nosso almoço hoje vai ser salsicha enlatada. Eu tenho que parar de comer salsicha enlatada, hein? Isso aqui faz muito mal mesmo. Mas tá uma delícia. E tá vendo esse galo aqui na minha testa? Fui apertar o retrovisor lá, ó, da bonita, escapou a chave, veio na minha testa. Agora estamos com um chifrinho. É isso aí, pessoal, vou comer aqui nessa maravilha da natureza e acabar de chegar lá no cânion. É muito lindo esse lugar. E lá começa a trilhinha de 15 minutos até chegar lá no Cânion do Funil. Bora lá. E aventureiro é aqueles tipo, né? Você vai caminhando e vai se deparando com essas belezas da natureza. Olha isso. É maravilhoso, não é? Menino, estamos alto, hein? Olha. Que maravilha.
Assim fica um pouco melhor, dá para ver mais amplo. Gente, que beleza da natureza. Encantado, encantado. E aventureiros, olha essa maravilha. Não, olha isso. Pá! Como Deus é perfeito. Olha isso, gente. Natureza é bela, bela demais. Que maravilha. E aqui é o cânion do funil. Vamos mais para frente que tem mais coisa para fazer, para ver de lá. Lá a visão deve vir de frente ali, deve ficar mais linda ainda. Bora lá então. E aí, galera, para quem quiser acampar, ó, tem um pessoal acampando aí. Bacana. E agora, pessoal, estamos descendo aqui numa trilhinha para ver uma queda de água que tem aqui. O rapaz estava acampando ali, me falou, perguntei para ele se tinha mais alguma coisa para cá. Ele falou, ah, tem uma queda de água aí embaixo, vai lá conhecer. Bem legal. Então, estamos indo lá. E olha, que trilha bonita que será perto do que é isso aqui, hein? Parece jabuticaba, né? Mas eu acho que não é, não. E aqui, aventureiros, eu não desisto. Eu desci mais um pouco, ó, já estamos na beirada aqui do precipício. E lá, não sei se vai dar para vocês ver, mas caiu uma aguinha. E aqui é o começo do cânion. Do cânion do funil. E lá tem um cara lá acampando. Olha que bacana. Que visão maravilhosa, hein, tio? Que você vai aguardar. Show de bola. E aqui retornamos, pessoal, na parte que é mais conhecida aí do cânion do funil. Muito lindo, né? Muito lindo mesmo. Eu acho que dá o nome é aquela ali, ó. Cânion do funil. Parece um funil de ponta cabeça, né? Show de bola. Muito lindo, lindo mesmo. Queria acampar aí, hein? Mas meu celular tá com pouca bateria. A menina não vai dar conta de carregar. E aí se arrear a bateria aqui, nós estamos frito, hein? Frito, frito. E olha lá. Que legal. Aquela pedra. Faz uma curvatura assim. Tipo uma meia concha. Legal, né? Uma meia concha, uma concha, né? Show de bola o lugar, hein? Muito lindo mesmo. Olha um pouquinho mais de perto lá. Alto, hein? Menino, tem que tomar um cuidado para não cair daí. Bom, galera, esse foi o nosso passeio aqui pelo cânion do funil. Bonito, hein? Muito bonito. Estava aqui imaginando se eu ia dormir aqui ou não, mas lá é muito limpo, pessoal. Agora já tá um vento de cortar, pouquinho. Tá frio, hein? Tá 16 graus agora. Imagina a noite, acordamos ali, tava 9. Aqui vai fazer uns 9 de noite também. O duro é o vento frio. Agora vamos ali até na cidade de Bom Jardim, que eu tenho que abastecer a moto. Meu celular tá acabando a bateria. E se eu ficasse também, eu ia ter que deixar a moto ligada para poder carregar um pouco ele, para ela não arriar a bateria de novo. E aí, como ela tem pouca bateria, não tem como. Qualquer coisa a gente volta a dormir ali no mirante da serra. Mas acompanha aí, que ainda o vídeo não acabou. Chegamos aqui na cidade de Bom Jardim da Serra, capital das águas. Aqui é o letreiro e olha aquela maravilha. Olha aquela maravilha. Vamos lá de perto ver. Lindo, hein? E pra ir até na cachoeira, pessoal, tem essa escadinha, ó, que vai levar a gente até lá próximo a ela. Então vamos lá. Gente, isso aqui na época que Flórida fica lindo, né? Lá na Serra da Graciosa, cheio dessa flor. Eu esqueci o nome dessa flor. E lá é cheio dela. Na época que ela fica florida, essa fica toda florida. E aqui chegamos, aventureiro. Cachoeira, o nome dela é Cascata da Barrinha. Cachoeira Cascata da Barrinha, legal, né? E a água, vamos ver a água. Tá quente ou tá fria? Um gelo. Um gelo, mas é lindo, hein? Olha que bonito. Vamos tirar umas fotos e acabar de chegar na cidade. Aventureiros, chegamos aqui na igreja matriz aqui da cidade de Bom Jardim da Serra. Não tem um nome a igreja. Procurei na internet. Já dei uma entrada lá dentro. Vou entrar lá com vocês para vocês verem que linda. Mas não achei. E ó, tá 16 graus. 5h43 da tarde. Bonito, né? E Bom Jardim, pessoal, tá 1.232 metros do nível do mar.
E ela é considerada aí a capital das águas. Tem 4.732 habitantes. E foi fundada no ano... Foi fundada em 29 de janeiro de 1967. A cidade é bem bonitinha. Fica no morro, pessoal. Fica numa baixada, né? Na verdade. É, na costa do morro. Mas é frio, hein? Aqui, ó. Paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Bacana. E olha que bonita por dentro. Muito linda. Um lustre. E aqui tem o, onde fica o Santíssimo, né? Eu não me recordo se é esse o nome que dá para aquela luz ali que nunca se apaga. Eu acho que é o Santíssimo. Bem bonito, né? E agora eu vou procurar um lugar para ver se consigo carregar um pouco das minhas baterias. Pensei que aqui em volta da igreja ia ter alguma tomada, mas não tem. Vamos ver, né? Talvez a gente ache, vamos dar uma procurada melhor. E a vez estamos aqui onde está o voltei aqui para vir aqui. Ainda bem que já achou. Está se encontrando ali, ó. Está aqui. Temos os aleatórios ali também. E nem pensa um vento. Está congelando, pessoal. Congelando. Está a 9 graus e um vento. Já choveu e essa noite merece. As barraquinhas, o que vento ia levar nós essa noite? E estamos aqui de novo. Frio, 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 pessoal. Frio. Yeah, hoje o dia vai ser de muito frio. Não estava tão fechado, mas olha, está fechando tudo. A chuvinha, ainda bem que deu tempo de descarregar as barracas, descarregar, desmontar as barracas. E olha isso. É, hoje pelo jeito de muita chuva, hein? Muita chuva e frio. É, aventureiros. Olha o fogãozinho que tá ali. Foi difícil fazer o cafezinho hoje, hein? Café não, chá. Chá de chocolate para esquentar um pouco esse frio. Aí deu uma limpada de novo lá, ó. Melhorar aqui a imagem, olha lá. Mas pra cá o tempo tá bem fechado. Daqui a pouco eu mostro aí pra vocês. E é isso, pessoal. Eu acho. Acho não, esse vídeo vai ficando por aqui. Deixa eu virar aqui. Não vai dar pra virar. Não vai ter que botar onde lá. Vou mostrar aqui pra si mesmo. Pra vocês verem como o tempo tá fechado pra lá, ó. Olha ali, tá vindo. Igual o cara falou, que friaca, que friaca. Vim pra serra e não pegar frio é a mesma coisa de não vir. Bom, me deu um pouco mais de calor. Aventureiros, aventureiros. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Paranaense Aventureiro. Estamos aqui já no caminho de Bom Jardim pra... Num vento. Não dá pra andar mais de 60 km por hora. Você anda de lado, vai de lado. Você dá uma rajada de vento. Que você fez? Deixa eu esconder do frio um pouco. Que tá muito frio mesmo. E aí vamos chegar ali em Uberici e vou lá na Serra do Rio do Corvo na parte da tarde. Vamos descer a Serra do Rio do Corvo. Ó, um monte de motoqueiro vindo lá, ó. Onde motoqueiro? Família da estrada. Só motão, hein? Só motão. Mas é isso aí, pessoal. Vamos acabar de chegar lá em Urubici. Queria mostrar o que a estrada para vocês da região, mas se o vento der uma parada, aí eu filmo. Porque sem coisa não tá dando não, hein? Tá dando não. Porque é coisa demais, é muito vento. E aí eu não tenho GoPro, tô gravando tudo com o celular.
É melhor eu prevenir, né? Cuidar da minha segurança do que ficar mostrando aí, tentar mostrar pra vocês a beleza aqui da região e acabar caindo, né? Mas é isso aí, pessoal. Bora pra mais essa aventura. Hoje é o 19º? Não. Hoje é o 20 dias? 20 dias na estrada! Então quer dizer que hoje acabaria a nossa expedição, né, menina? Mas e vamos alongar aí mais alguns dias aí pra gente conhecer bem aqui. Bem não, né? Porque pra conhecer o Urubici você tem que ficar, eu acho que mais ou menos um mês aqui. Mas bora lá, pessoal. Bora pra essa aventura. Oh, expedição maravilhosa. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season. E aventureiros, aí está a cidade de Urubici. Um pouco mais de perto. E lá é o Morro do Parapente. Eu acho que lá que vamos estar acampando hoje. Bonito, hein? E aqui é o mirante da cidade. O dólar, né? Parece umas curvinhas essa estrada. E ali está a nossa aventureira. E aí, menina? Chegamos em Urubici. Só acabar de descer aí essa serra. Já estamos lá. Fazer uma comidinha, descansar um pouquinho, né? E ver o que a gente vai fazer aí na parte da tarde. Estamos aqui, ó, no ginásio de esporte de Urubici. Então já dando aquela dourada na calabresa, na linguiçinha calabresa, fazer com arroz, que eu tô varado de fome, varado. Mas esse vento tá demais, ó. Ali não tá pegando vento. E bora encher o bucho, né, aventureiros? E depois vamos lá na Serra do Rio do Corvo. Isso, vamos lá. Mas comi, hein? Comi uma canecada de arroz. Metade, mais um pouquinho mais da metade. Eu deixei um pouquinho lá para algum amiguinho que passa lá, porque não apareceu ninguém na hora. E tem uma novidade para vocês. Fui convidado para ir lá conhecer a pousada Rio Túnel. E também amanhã está fazendo uma trilha lá. E vamos dormir por lá. Vou ter um camping do lado da pousada. E aí também vamos ficar lá no campo, vamos conhecer esse campo e tudo na faixa, né, menina? É assim que gostamos. E agora eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho da igreja de Urubici. Pensa numa igreja bonita, estou aqui de frente dela, vou virar para vocês olhar. E essa, aventureiros, é a paróquia Nossa Senhora Mãe dos Homens, e ela teve início aí sua construção em 1932. Que bacana, né? E a paróquia da cidade, é a padroeira da cidade. E Urubici, pessoal, vamos indo lá que eu vou contar um pouquinho aí da história de Urubici para vocês. É, e Urubici, ela foi aí construída no ano de 1956 e ela fica 932 metros de altura do nível do mar e tem 11.232 moradores. Não tô lendo não, pessoal, eu tô tentando é lembrar aqui, é que eu fiz a pesquisa no Google e eu só tenho esse celular é o que me salva em tudo, localização, filmagem, foto, pesquisa, tudo ele. E aí tem a igreja, olha que bonita, muito linda, né? E Urubici, pessoal, tá a construção das casas, a maioria são esses modelinhos assim, ó, bem bonito. E Urubici, pessoal, teve a menor temperatura aí do país. No ano de 1956,
Rubici, fez menos 17 graus. Menino, é muito frio, né? Mas olha que igreja bonita. Um pouco mais de longe aqui. E olha que tem a arquitetura da cidade. Show de bola, né? Aí ali tá vindo um motorhome, uma Kombi Home. Vamos cumprimentar aí os nossos amigos viajantes. Vamos virar ali. Ah, nem olhou pra cá. Enfim, e olha a igreja. Muito bonita, né? Ah lá, a porta tá aberta. Será que pode filmar lá dentro? Vamos lá ver. Se puder, deixa eu ir lá perguntar. E aqui, aventureiros, é dentro da paróquia, olha. O altar, bem bonita. Muito linda, ó. Bem bonita. Ciência, sabedoria, inteligência, conselho, piedade, temor a Deus, fortaleza. Muito linda, né? Paróquia Nossa Senhora Mãe dos Homens. Então agora partiu pra Serra do Rio do Corvo. Bora, menina. A cara dela é de feliz. Agora já temos Serra do Rio do Rastro. Vamos ter que colocar um da Serra da Graciosa e outro da Serra do Rio do Corvo. Vamos ver aí pra comprar. E o Urubici também já temos. Obrigado aí o nosso amigo lá de, meu Deus, Porto Alegre. Capital do Rio Grande do Sul. Bora lá. Bora pra Serra do Rio do Corvo. Preparado, menina? Agora não vai descer. É. Agora é de boa. Ah, já reclamou aqui, ó. É, você comeu, encheu a barriga e a minha. Calma, menina, calma, que eu vou encher sua barriguinha e também vou passar lá no shopping de viajante, porque vamos preparar aí a nossa sala que tem em casa. Aquele lugar que a gente deixa pra reservar as coisas. Enfim, vamos encher aí o seu baúzinho de guloseimas e coisas gostosas pra gente comer à noite. Bora lá. Estamos aqui no shopping de viajante. Já peguei aqui, ó, uma bolacha e também uma feijoada. R$4,59 a feijoada. Nos outros mercados tava tudo 6, 7, 8. Então aproveitei a levar uma. Hoje vamos ter arroz com feijoada. Agora o refri aqui tá de lascar, hein? Tudo 7, 8. Tudo caro. Vamos comprar em outro lugar o refri. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Bah, aventureiros, chegamos aqui na Serra do Corvo Branco. E tem uma nuvem passando ali. Não é neblina, pode ver que o tempo tá limpinho. Simplesmente uma nuvem que tá passando aí pelo alto do morro. E vamos descer ali, mas aqui ó, fica a entrada pro mirante da serra. R$30. É, isso. Lá, ó, tá lá. R$30 pra ir lá no mirante. Carinho, né? Será que vamos lá? Vamos ver aí. Vamos ver, vamos decidir, né, menina? Vamos descer ali primeiro no primeiro mirante aqui, depois a gente decide aí se vamos lá ou não. E porque eu quero estar dentro da nuvem, vou levar vocês também lá, pra ficar dentro da nuvem com o paranaense e a menina. Estamos nas nuvens, hein, ó. Nuvem passando por aí. E aí ela vai descendo, vai cobrindo tudo, né? Vai virando a famosa neblina. Olha.
show de bola, né? E aí, menino, vamos lá no mirante? Essa guerreira, hein? Cada lugar que estamos passando, um mais belo que o outro. E depois vamos descer ela, porque a pousada que vamos ficar é lá embaixo, hein? É lá no pé da serra. Bom que vai estar menos frio, né, menina? Que aqui em cima tá frio, hein? Não, não aqui. Aqui ainda tá gostoso, tá sem vento. Bom, aventureiros, fechou tudo, ó. Então, mirante hoje não, senão não vamos ver nada. Vamos pagar e não ver nada. Amanhã, a hora que a gente subir ela e tiver o tempo limpo, aí a gente vai no mirante, que diz que é bonito de lá, vale muito a pena ir. Agora vamos descer, então. Vamos descer ela. Bah, aventureiros, que isso é muito lindo. Que maravilha. Que coisa da natureza, gente. Olha a altura que estamos. Bah, olha lá, passa a estrada, ó. Vou mostrar pra vocês antes que encobre. Lá, não sei se vocês estão vendo lá. Oxi. Aqui, deixa eu aumentar um pouquinho. Olha lá, ó. Onde ela passa lá embaixo. É, pessoal, tem uns trechos que que tá sequinho assim, tem outros que tá meio úmido. Mas nada demais assim, bem tranquilo a descida. Claro que isso aqui ainda tá dando pra gente ver. Imagina a hora que cobre mesmo de neblina. Mas olha que altura, isso! Olha essa cachoeirinha na beira da serra. Bonitinha, hein? Essa subida aqui é tensa. É aquela que acabamos de descer aí meio molhada. É. E ali tem uma capelinha com algumas imagens. Vamos ali dar uma olhada. Olha. Algumas imagens aí. Deve ser Nossa Senhora Aparecida. Os outros. Aí, Madre Paulina. Isso aqui eu não sei qual é. Isso aqui, se eu não me engano, Nossa Senhora Aparecida, aquela lá também. Não, não me lembro. Não sei falar muito bem. E lá tá a nossa guerreira. Ê, menina. Tem uns que passam, nos ignora, outros param pra conversar, buzina, acha legal. E é isso aí. E olha, linda, linda, né? E bora continuar descendo.
Bah, menina, tu viu cada motão? E vamos descer, que já está escurecendo, menina, já está escurecendo. E cada vez mais a nuvem vai abaixando e vai ficando, vai cobrindo tudo. Ali pra cima, ó, dali pra lá já tá tudo coberto de neblina. E que altura, hein? Que altura, menino do céu! Bora, menina, acabar de descer pra gente chegar lá no campo e descansar um pouco. Que é o início da serra, ó, para subir ela começa aí. E ela tem a extensão de 6 km até lá em cima lá. Bacana, né? Menina, vamos acabar de chegar lá no campo, que a gente tá cansadão. E ó, as nuvens já tá baixando. Logo logo chega aqui também. Bora lá então. Bora acabar de chegar no campo. Man, I'll take it. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Rio Túnel, Grã-Pará, Santa Catarina. Água trekking. Trilha dentro do rio, paredões de 30 metros, a travessia de 4 quilômetros. Bah, que maravilha! Será que é essa que vamos fazer amanhã? Não vai perder, hein, pessoal? Não vai perder. Eu vou mostrar para vocês a trilha que vamos fazer aí. E pousada, vida no campo, turismo de experiência. Turismo de experiência. Cara, no pé da Serra do Corvo Branco. Bora lá, menina, bora viver essa experiência boa. Eita. E quantos vamos pagar, menina? Nada, menina, falar pra você, não vamos pagar nada. Vamos convidar daí pra tá fazendo a trilha e dormindo no campo, que também tem na pousada, pra amanhã mostrar pra vocês aí a trilha. E eu quero que vocês venham, hein, pessoal? Porque só pela aquela foto ali, 30 metros de paredões, dentro do rio, vai ser muito gostoso. Aqui na pousada Rio Túnel, ó. Não dá pra ver muita coisa, mas pensa numa pousada linda, pessoal. Amanhã eu vou estar filmando ela aí pra vocês, filmar bem certinho. Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Não precisei nem fazer comida hoje. Fomos convidados aí pelo pessoal que tá nesse chalé aqui, ó, pra ir lá fazer um lanche com eles. Comemos dois puta pão recheado de atum, pepino, tomate e ovo, cara, pensa numa delícia. Então estamos de barriguinha cheia, agora tomei aquele banho depois de 3 dias, né, menina? 3 dias sem tomar banho. E agora eu vou dormir, pessoal. Bom dia, aventureiro. Vai com a cara inchada mesmo. Acabei de acordar, já fiz o meu cafezinho. Vou mostrar pra vocês aí que visão, que janela da minha cozinha hoje, hein? E olha aqui atrás de mim. Atrás de mim está a Serra do Corvo Branco. Maravilhosa, hein? E aqui tem uns amiguinhos. Olha lá, uns amiguinhos. Show de bola, show de bola. E, pessoal, agora vamos começar aí mais um dia de aventuras. Estamos aqui na pousada Rio Túnel. Vamos fazer uma trilha. Maravilha a trilha, hein? Dentro do rio, a trilha com 30 metros de paredões de cada lado. Vou mostrar para vocês, hein? Então não saia desse vídeo. Bora para aventura?
Já peço a você que não é inscrito, se inscreve aí, dá aquela força pro canal, beleza? E pela primeira vez nessa expedição, colocamos um shorts, ó. Ainda bem que deu pra usar. Tá até gostoso, tá esquentando. Tomara, porque a água do rio deve ser fria. E o pessoal da trilha tá chegando, estão lá na recepção. Só esperar aí o guia romântico chegar. Eu acho que começa 9 horas, agora é 8h30. E aí a gente vai começar a fazer essa aventura. Não vai perder, hein? Não saia do vídeo, acompanha aí até o final, que vocês vão se encantar pelo lugar. E olha, aventureiro, onde tem uma cachoeira. Olha lá. Uma cachoeira. Que maravilha, hein? O alto do morro. E aqui é a pousada. Depois da trilha eu vou mostrar ela aí pra vocês certinho, tá? Primeiro vamos fazer a trilha. Que visão. Que maravilha, hein? Tô adorando a experiência de ficar nesse lugar. Seguindo ainda, a gente vai chegar numa cascata, a gente dá uns 5 minutinhos ali pro pessoal brincar um pouquinho, olhar, contemplar, bater uma fotinha. Ali pra frente a gente vai chegar e entrar no rio. No rio a gente pede mais atenção, né, porque o risco de uns tombos é normal também, né, mas a gente pede pro pessoal avisar antes, né, pra gente pegar o celular e gravar. A gente pede pra usar bastante calcanhar na parte do rio, né, que é mais seguro que ponta de pé, questão de lesão, torção, essas coisas. Caminhar também, não pular de uma pedra para outra, né? Que é perigo de escorregar e cair. Chegando no, literalmente, rio Tuna, né? Lá a gente anda um pouquinho mais devagar ou um pouquinho mais ligeiro, depende do frio do pessoal hoje, né? Se o pessoal começar a passar frio, a gente tem que dar uma aceleradinha um pouquinho. Mas a gente pede para não riscar paredão, não... E agora, aventureiros, vamos começar aí a trilha. Olha o grupo. Bora lá. Bora pra essa aventura. Bora balançar um pouco. Show de bola. Olha essa visão. Vai que eu te empurro, Charles. Olha, eu quero água. Já? Ah, pois é. A gente colocou tudo na ponta, assim, né? A questão da... E olha os peixes, pessoal. Que lindos, tudo ali pra cima. Será que estão comendo, tomando ar? Sei lá. Olha a cachoeirinha, pessoal. A água parece que saiu do freezer. Gelada, hein? Bora continuar a trilha. Show de bola o lugar. Pensa numa trilha gostosa. E agora chegou a hora, aventureiro. Vamos entrar no rio. Deve estar um gelo. Papai! Gelada, hein, pessoal? Muito fria. Mas vamos lá. Já esquenta, caminhando, vai acostumando. Quero ver a hora que tem que nadar mesmo. Aí vai ser duro, hein? E aqui, pessoal, começa o paredão. Onde milhares de anos a água vem descendo aí do rio, né? E veio fazendo essa fenda aí entre as pedras. Que bacana, né? Então, bora lá. E tem lugar aí que vai até o ombro de fundura. Vai com tudo, Flávio! Esse jeito vai comprar uma cima dele.
sensacional. Nossa, que bom pra caramba aqui na fora. Bora, pessoal. E bora atravessar aí, aventureiros. Olha que bacana, que lugar, e a natureza é show de bola. Bah, já aproveitei para dar um mergulho ali, mas pensa uma água fria, pessoal. Fria, fria, fria. E bora continuar, que ele falou que só tá no começo. Olha o som dos pássaros, galera. Olha essa cachoeirinha. É, tá meio tremendo aí, mas porque eu estou tremendo, fui dar um mergulho ali. Agora estou morrendo de frio. E aqui, aventureiros, fica a parte mais alta aí da fenda. Olha. Que bacana. Eita, tá tremendo, é tudo. Quem mandou dar um mergulho também, né? E aqui a trilha já se abre, pessoal. Mas olha, que espetáculo da natureza. Estou aqui só na tremedeira, mas estou aproveitando cada momento. É único isso aqui. Muito belo. E olha essa maravilha da natureza, galera. Cachoeira Rio Túnel. Show de bola. Lugar maravilhoso, hein? E a aventureira, a trilha aqui no rio vai terminando. Agora vamos começar a subir para retornar lá para a pousada. Show de bola. Compensa muito vir, hein? Super indico para vocês. Pousada Rio Túnel. Tem que fazer a trilha com o nosso amigo aí, guia turístico Romaico. Já desmontei a minha casinha. Menina já está pronta para pegar a estrada. Batemos um almoço, pessoal. Pensa numa delícia o almoço dessa pousada. Vocês têm que colocar no roteiro de vocês quando vim em Urubici, a pousada Rio Túnel. Olha que bonito. Show de bola. Muito bonita essa pousada. Indico muito. E o preço, pessoal, tá R$240 para casal. E se vir mais, é 120 por pessoas, né?
E ali em cima tem outras cabanas, que aquelas lá são até para 8 pessoas. Vou mostrar lá para vocês. E essas aqui são para casais. Mas cabe até umas 4 pessoas aí. Se vir uma família, ajeitar certinho. Vou mostrar aqui para vocês que é show de bola. Adorei esse lugar. Vou mostrar os peixinhos aqui para vocês. Tem uns peixes. Dona Maria tá ali, que é a proprietária aqui do lugar, né? Ela, o marido e o filho. Super gente boa. Ó as tartaruguinhas. Ei, são mãe e filhas? Mãe e filho? Deixa eu dar um olho. Você morde, né? Você morde. Que gostoso. Você gosta de carinho? Linda. Tem peixes também. Aqui correram todos aqui. Vamos ver se tá por cá. E não tem nenhum aqui. Correram todos os paranaenses. Aqui é a recepção. Bem bonito, né? Aqui está a história de Grão-Pará. Aqui um pouquinho da foto da trilha, né? No começo da trilha. Foto da pousada aí de cima. Show de bola. Olha que pôr do sol lindo. E aqui é a história da Serra do Rio do Corvo. Muito bonita essa serra. E vamos subir ela hoje ou amanhã? Não sei. E aqui é a casa deles. Da Dona Maria, do seu José e do filho. Mas bem bonita a pousada. Eu estou filmando um pouquinho, tá, Dona Maria? Para mostrar para os seguidores. Show de bola, né? Vamos lá agora, mostrar lá de cima para vocês. E as cabaninhas, pessoal, tem essas varandas para vocês ficar aqui conversando de boa, relaxando, vendo essa paisagem maravilhosa. E olha como que é as cabanas por dentro. Ar-condicionado, frigobar, televisão, bem bonitinho. Bem ajeitadinho, banheirinho, ó. Show de bola. Isso aqui tinha gente, pessoal, usando, por isso que tá meio assim ainda, tá? Que eles vão limpar ainda. Pessoal, saíram quase agora, aí eu aproveitei pra vir aqui filmar por dentro pra vocês verem como que é. Show! E aqui fica essas duas cabanas de até 8 lugares. Ali, ó, eles estão construindo uma piscina. Que linda vai ser essa piscina, hein, pra essa visão. Show de bola. Aí tava conversando com o Romário, que ele falou que aqui eles também futuramente vão construir tipo um prédinho, né, com outros apartamentos. Mas vamos aqui dar uma olhada nessas cabanas de 8 lugares. Vamos ver. Ó, ela é um pouco maior. Né? Tinha gente aqui também, por isso tá assim, eles ainda vão arrumar, tá? Então não repara. E aí tem a cama de casal e mais duas beliches aí. E aí as beliches ainda tem aquelas de baixo ali, ó. Então são 6 pessoas aí, 8 lugares. E ó, o banheiro. Apagar a luz. Pra economizar energia. Show de bola, né? É, olha lá, televisão, bem bacana a estrutura aqui da pousada. E olha essa porta, se acordar com uma visão dessa, bate, que maravilha, hein? Que maravilha. Bom, aventureiros, essa foi a nossa aventura aqui na pousada Rio Túnel. Eu espero que vocês tenham gostado. Ei, você tá aqui? Olha o nosso amigo, pessoal, é lá da pousada. Você tá aqui na BR. Você tá longe da sua casa, hein? Pessoal, pra acampar é R$30, tá? Aí tem a estrutura aí com banho quente, tudo. Tem almoço e janta, mas aí é a parte, tá bom? Mesmo lá, se você ficar no chalé, o almoço e a janta é a parte. Bom, eu e menina vamos decidir agora se nós vamos subir ou se nós vamos descer.
porque eu pensei em ir e passar lá no Mirante da Serra. Só que eu tenho aqui as pirâmides aqui para baixo e também duas cachoeiras. Eu não sei se eu passo aqui e amanhã a gente sobe a serra ou se eu já subo agora e deixo isso aqui para outra oportunidade. Não sei, vou decidir aqui com a menina, bom? Aquela maravilha lá atrás de mim é a Serra do Rio, Serra do Corvo Branco. Não sei por que eu tenho que falar Serra do Rio do Corvo Branco. A Serra do Rio do Rastro é outra, essa aqui é a Serra do Corvo, eu sempre confundo. E lá atrás, Vitória, você tá vendo lá? Vou filmar de frente que vê melhor, calma aí. Você tá vendo lá? Se eu não estou enganado, ó. Lá, vamos ver aqui com o dedinho. Aqui, aqui. Ó, parece uma pirâmide, não parece? Se eu não me engano, lá que é as pirâmides. A gente ia lá, mas dá uma hora e pouco, coisa aqui, chegar lá quase umas 5 horas da tarde. A gente tinha que ter dormir lá. E eu não sei, algo me diz, falou, ah, sobe para Urubici. Então vamos subir, vamos passar no mirante da Serra do Corvo Branco, mostrar lá de cima para vocês. E ali a gente vai se contentar em ver assim. Em outra oportunidade que a gente tiver aqui na região, nós vamos lá, beleza? Espero que vocês não fiquem chateados. E é isso aí, né, menina? Achamos melhor subir até a Serra do Rio do Corvo, a Serra do Corvo Branco, para mostrar para vocês lá o mirante. E depois a gente vai acampar ali próximo ao Urubici. Menina, onde nós descemos hoje, vamos subir, hein? Só na manhã, igual a Serra do Rio do Rastro. E essa é mais pesada. Essa não tem asfalto, mas vai de boa, né, menina? Vamos ver se você vai aguentar ou não. Estão dizendo aí que você não aguenta, vamos ver. Quem diz que a minha neguinha não sobe, né? Ó, tá rateando, mas tá subindo, né, preta? Logo nós estamos lá no topo, hein? Ali, ali é a fenda, ó. Vou mostrar pra vocês, tá vendo lá, ó? Ali é a fenda que eles abriram aí. 90 metros cavucaram aí pra abrir essa fenda. Estamos quase em cima. E, ó, pra vocês falar que é mentira minha. 110, filho. Só na manhinha, né, menina? Primeirinha. Dá aquela aceleradinha, manteve a força, vai, não precisa, pessoal, carcar o acelerador lá embaixo, não, só para fazer ruar. Ruou, meu filho, ela não vai, ela só vai ruar, gastar gasolina, gastar peça, só de boa, né, menina? Viemos, todo mundo olhou, aí passou 10 por hora, 20 por hora, só de boa, só de boa. E aqui chegamos, pessoal, aqui é o estacionamento. Deixei a menina lá. E aí, mirante 1, mirante 2, 3, 4 e 5 descendo aqui.
Vamos lá, então no mirante 1. E aí o 1, o 2, o 3 faz a pé. O 4 e o 5, isso, o 4 e o 5 aí vai com o transporte deles aí. Como eu comentei ontem com vocês, é R$30 para visitação, uma pessoa. Tá? E você pode subir de moto, de carro, tá? R$30 por pessoas, né? Melhor dizendo assim. Lá, vamos lá, me siga em frente para o mirante 1. Diz que é 100 metros aqui para frente. 3G, acesse aqui Altos do Corvo Branco. Ó, bacana, hashtag Altos do Corvo Branco. Vamos lá. E antigamente falava que dava para ir de carro, né? Você ia até nos mirantes de carro, mas aí eu acho que eles fecharam para não... para manter, né? Para preservar um pouco. Quer dizer, já pensou um monte de carro passando aqui? Carro, moto, lixo que vão deixando? Vamos lá. Vamos para essa aventura. Vamos ver a Serra do Corvo de cima, pessoal. E ó, e estamos com sorte, porque hoje não tá com nuvem. Bom, vamos rápido, porque aqui fecha. Do nada as nuvens fecham. E aqui, aventureiros, chegamos no primeiro mirante. Ó, estão construindo ainda esse. Aquele lá parece também estão construindo, ó, melhor, né? Para você chegar até a ponta. Aqui não deu para ver nada, ó. Não deu para ver muita coisa, mas a visão é espetacular, pessoal, espetacular. Paranaense não gosta de altura, mas quando ele tá assim seguro, a gente adora olhar as coisas assim do alto. Muito lindo. Vamos ver aqui. Ah, aqui dá para ver as curvas, ó. As curvas da serra, que bacana. Passamos por ali com a menina. Show de bola essa visão, né? Que maravilha de Deus. E vamos agora descer no mirante 2 e 3. Bom, pessoal, eu tinha esquecido de falar. Aqui se chama Parque do Corvo Branco. Isso aqui é um... eu acho que é um parque estadual, municipal, não sei muito bem. Eu vou pesquisar e aí depois eu deixo aí pra vocês, tá? Olha, tem um doguinho ali. Que bacana. Aí ele falou que agora o próximo mirante é o mirante do café. Então vamos lá conferir. Ô amigo. Boa tarde. Boa tarde. Pessoal, agora vamos no mirante 2. Eu me enganei, o 3, o 4 e o 5 vai com essa condução ali. E aqui o café era o café aqui, ó, não é o mirante do café. E paranaense louco. É, agora quem tem que colocar a primeirinha aí sou eu, que agora a menina tá descansando. Eita. Aí já começa a dar aquela afobação, abrir a blusa. Ai. Eita, parece que não, pessoal, mas é pesadinho, hein? Vamos subir, logo estamos ali em cima. É pouquinho ainda, bem. Dá uns 100 metros, ó. Vamos lá. Ver essa maravilha de perto e levar vocês. Bah, aventureiros, olha essa visão. O mirante tá lá, ó. Já nós vamos lá. Deixa eu dar uma olhadinha daqui. Bah, que lindo, que lindo. Que obra de Deus. Espetáculo da natureza. Espetáculo. E aventureiros, chegamos aqui no segundo mirante. Ó. Estão, tá em construção. Olha esse. Vai ter um acesso lá na frente. Vai ficar uma visão puta madre, hein? E olha isso. Vamos aqui um pouquinho na frente para mostrar melhor para vocês. Olha. Que maravilha, hein? Que espetáculo da natureza. Show de bola. Vale muito a pena, pessoal, vim aqui visitar aqui de cima. Lindo, lindo, lindo. Desse outro lado, pessoal, dá pra ver um pouco aí da fenda que eles abriram, né, de 90 metros ali, ó. Isso aí é a fenda. Quando tiver pronto ali, vai dar pra ver certinho ela, hein? Vai ficar show de bola. Será que vamos ter que voltar aqui outra vez? Eu não me importo, hein? Eu não me importo. E olha que legal aquela lá, pessoal, parece uma pirâmide, né? Que
Que bacana. Olha, igualzinho uma pirâmide. Show de bola, né? Deus é maravilhoso. Como que pode uma coisa dessa? Gente. E aqui já estamos indo lá pro Mirante 3, 4 e 5. Vamos é da capota. Gostamento de aventura. Bora lá. Olha esse cenário, que coisa maravilhosa. Morro da igreja. Que bacana, hein? Muito lindo, olha. Que vento, que vento, que vento. Tá gelando aqui em cima. Ah, saudade lá da pousada Rio Túnel. Lá não tinha vento. Aqui tá um ventão, hein? Mas depois vamos descer. O bici fica na baixada. Mas eu acho que hoje vamos dormir lá no Morro dos Paraquedistas. Eu acho que é assim que chama. Diz que lá dá pra acampar e é 20 reais. Vamos ver, vamos ver. Show de bola, show de bola. Que visão, que maravilha de Deus. E deixa aí, pessoal, nos comentários o que vocês estão achando aí dos altos do Corvo Branco. Eita, aqui a cerca cabe, hein? Tem que tomar cuidado, ó. Senão, para lá embaixo. Show de bola, hein? Show. Olha que delícia. Ficaria o dia todo balançando ali com uma visão dessa. Vamos lá. Vamos lá que eu quero balançar também um pouquinho. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês balançando. Talvez não tão bom assim, né? Mas vamos lá. E olha. Que visão, que visão. E eu estou muito feliz mesmo. Olha que maravilha. E eu quero agradecer aí de coração o meu amigo aí, seguidor. Giuseppe, Arão Giuseppe. Valeu, cara. Valeu por estar pagando esse passeio pra mim. Nossa, eu adorei, que Deus te dê tudo em dobro, cara, tudo mesmo, porque isso aqui, nossa, não tem preço pra conhecer, não tem, pessoal. Venha conhecer que vocês vão ficar emocionados, arrepiante como eu estou. E não dê frio, hein, não dê frio, mas sim dê emoção. E agora vamos lá no Mirante 4. Ali é o 5, pessoal. É o 5, lá é o 4. E o 3, eu perguntei pra ele se não estava desativado. Ele falou que na volta ele deixa lá pra ver o 3. Vamos ver se ele não vai esquecer. Qualquer coisa a gente lembra ele, né? Mas já tá escurecendo. Que babá! Que muito linda aqui de cima, hein? Muito lindo mesmo. E aqui, aventureiros, é o Mirante 4. Olha que beleza, muito lindo, hein? Lindo mesmo. E ali fica um balanço para a família. Ó, grandão, hein? Ó, um balanção, ó. Balanção. Agora vamos pegar nossa condução. Vamos subir em cima aqui. Vamos embora. Pode ir, amigo. Agora é sem banho. Beleza. Na vinda ele me deu um banho, que ele limpou o vidro lá e veio água tudo em mim. Mas valeu a pena. Já tomamos o banho de hoje. Que maravilha, pessoal. Que maravilha. E agora, pessoal, vamos subir aqui no terceiro mirante. Ele parou aqui, deixou nós. O casal que tava lá junto não quis vir.
Mas eu vou, né? Claro que eu vou lá mostrar pra vocês tudo, tudo que há nesse lugar. Olha lá, que maravilha. E aqui, aventureiros, é o Mirante 3, que dá a visão aí pro Cânion do Espraiado. Ó, que bacana, muito lindo, hein? Muito lindo. O Cânion deve ser esse aqui, ó. Tá vendo ali, tem uma fissura aí, ó, ele vai lá. Deve ser esse. Show de bola. Olha aquele ali, ó, né? Olha lá, ó. É um Cânion, tá vendo? Vai embora. Muito lindo aqui, hein? Muito lindo mesmo. Tô um pouco cansado. Pensa uma subidinha ali no muro. Ó, a estrada. Muito lindo aqui, pessoal. Mais uma vez, vocês têm que vir conhecer pessoalmente. Agora eu vou curtir um pouquinho o lugar aqui. Descansar um pouco pra voltar. Já deve estar fechando. Falta 10 minutos pra fechar o parque. Só 10 minutos. Olha lá, o Solito já se foi. Bom dia, aventureiros. Bicho, pensa, ontem saímos lá do Alto do Corvo, bom, e já viemos aqui para a pousada Viva Serra, que fica aqui no município de Urubici. Pessoal, tava frio ontem, saímos de lá já à noite. Aí eu cheguei aqui e esqueci de mostrar aqui para vocês. Então vamos aqui que eu vou mostrar um pouquinho da pousada que ficamos. Já vamos lá pedir liberação para ir no morro da igreja. Ó, pousadinha aqui, a sala, né? E ali ficam os quartos. Aqui também, ó, aqui é o quarto pra família. Tinha uns argentinos aqui. Faz umas meia hora que eles saíram. Aqui é o quarto que ficamos. Ficamos de puta madre, ó. Muito show de bola. Muito limpinha a pousada, você recebe toalhas, né, para poder tomar banho. Isso foi muito bom, ó. E aqui fica, não vou entrar lá, pessoal, que eu acho que tem gente hospedada lá. E aqui fica a cozinha. Que bacana. A cozinha, já fizemos nosso cafezinho, já estamos de bucho cheio. Ó, tem um fogãozinho a lenha. Olha o tanto de troféus. Show de bola, né? Muito lindinha, limpinha, organizada. A dona daqui, Dona Maria, eu acho que é Dona Maria, se eu não me engano o nome dela. Ela não está aqui agora. É um amor de pessoa, pessoal. Deixa você bem livre, bem à vontade, ó. Aqui tem uns vinhos para vender, ó. R$50, vinho reservado. E aí tem mel, R$8 o mel, R$20. Show de bola. Bacana, né? Agora vamos pegar a menina e lá pedir a liberação pra gente ir no Morro da Igreja. Beleza? Aí aqui tem um caderninho. Vamos deixar o nosso nome aqui. Que passamos por aqui. Vamos lá. Paranaense aventureiro Tuneiras do Oeste. Ah, mas você não mora em Tapejara? Sim, mas sou tuneirense, moro lá porque eu trabalho lá, né? 25/4/2022. Registrado, passamos por aqui. E é isso aí. Bom, pessoal, eu espero aí que vocês tenham curtido aí esse vídeo, o Alto do Corvo, aí um pouquinho mais da Serra do Corvo Branco. E esse vídeo vai ficando por aqui, porque senão fica muito longo, então vou deixar para mostrar aí para vocês. Eita, o clarão do sol tá bem no olho ali, batendo no piso e vindo no olho, dando aquele reflexo. Então vou mostrar para vocês aí o Morro da Igreja no próximo vídeo. Bom, eu espero que eu consiga a liberação para ir lá, porque lá é uma área do exército, tá? Da aeronáutica, na verdade. E tem que pedir liberação no CMBio para poder subir lá. Vamos lá. Diz que é bem fácil. Você chega lá, como hoje não tem muito movimento, acredito que eles vão liberar para a gente subir lá agora à tarde.
É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Ah, se você não é inscrito, se inscreve aí pra dar aquela ajuda pro canal, beleza? Até o próximo vídeo, até a próxima aventura. Um grande abraço. Fui!